Bonfim de Bonfim. Baiano, arretado, e nós fomos procurar. Nós estamos procurando quem faz música com estrutura de obra de arte. Então, não é fácil, mas tem. Tá aqui um. Veio da Bahia. Quando é que você veio da Bahia, cabra? Ah, Júlio, eu vim com meus 12 anos, por aí. Um irmão meu, estava aqui em São Paulo, né? Aliás, eu agradeço muito essa cidade, eu tenho muito a agradecer São Paulo, né? E ele mandou me buscar, né? Porque eu já tocava meu violãozinho, né? Chegando aqui, eu comecei a tocar em programas infantis, de rádio, televisão, e fui indo, tocando pra frente. Mais pra frente, eu me formei, né? Conservatório Vila Lobos, e aí fui conhecendo as grandes figuras da música brasileira, né? Um deles, o Mário Abanese, que conjuntamente com Ciro Pereira criaram o ritmo Jequibau, né? Na década de 60, em 65, exatamente 13 de agosto. E é um ritmo que eu procuro divulgar desde a década de 80, juntamente com meu parceiro, amigo Silvio Santos Esteban, né? Que me honra muito. Mário Abanese e Ciro Pereira. Esses lugares que você tocou, que você começou a tocar, quais são eles? Olha, eu fiz parte de um trio do maestro português, que é Manuel Marques, que já nos deixou ano passado, né? Fiz parte do trio dele, uns 30 anos. E viajamos por esse Brasil afora aí, Portugal também, né? E depois, mais pra frente, como eu falei, eu conheci o Mário, né? Tava tocando numa casa muito conhecida em São Paulo, chamada O Beco, na rua Bela Sintra, né? E nessa casa eu, além dos três números que eu tocava no show, eu fazia meia hora antes sozinho, né? E eu costumava tocar um compositor por dia, né? Então, desses compositores, eu tocava Mário Abanese, e alguém chegou no ouvido do Mário e falou: olha, tem um moço aí que está tocando a sua música. Aí ele fez questão de me conhecer, e para minha alegria, eu conheci ele. E aí, de 80 para cá, eu continuo divulgando o Jequibau e tocando de tudo um pouco, né? Choro, bossa nova, a boa música, juntamente com meu parceiro Silvio. Entre essas músicas que você estava dizendo aí que tocava e que tocava, né, no Beco, o Beco tem, a fama do Beco é igual o cruzamento da Avenida de São João com que tem na música Sampa, né? É, exatamente. Então, o Beco tem essa mesma tradição. Casa para turistas. É, então, toca um pedacinho aí da música do Mário que você está dizendo. Mário Abanese. Isso. No balanço do Jequibau. Isso, faz aí um trechinho dela. Se estivesse lá na Bahia, o cara fala assim: eita, cabarretado, de um jogo de corda da peste, né? Se estivesse lá na Bahia, mas estamos em São Paulo, bonito, hein, Bonfim? Até eu, se estivesse lá na Bahia, eu falava: ah, contarrando, tocou bonito, tocou na peste. É, eu gosto do Jequibau, porque é um ritmo balançado, né? E de uma melodia. Sim, uma mas melodia é muito gostosa. É muito. É uma ótima criação e única. Pois é. Você estava falando que faz um trabalho social com a sua música. Como é que é isso? Sim, além do meu trabalho solo, assim, recitais, né?
Quando eu falo recital, não é só chegar lá e tocar, não. Eu falo do compositor, falo da música. Música é cultura, né? E além disso, eu tenho um trabalho de solo também com um amigo, ligado assim a... como se fosse musicoterapia, né? Em casa de repouso, hospitais, com meu amigo Devi Jardim, né? E a gente vai fazendo, levando a música, a boa música para os pacientes. Que eles fazem aqueles pedidos, né? Que músicas boas. Né? Aquela viagem que você falou que faz no Brasil. Ah, sim. Eu costumo fazer uma viagem assim, pelo Brasil e também pelo mundo, né? Sim. Pelo Brasil... Mas pelo Brasil eu acho que é mais interessante. Começaria assim pelo Rio Grande do Sul. E até Belém do Pará. Salve a Bahia! Trechinho me deu assim. Fome aqui de comer uma castanha de Pará. Nossa, Belém do Pará. Então, esse trabalho que você falou que faz socialmente no, nos abrigos... Em casa de repouso, em hospitais. Quais são as músicas assim, que você lembra que são mais pedidas pelas pessoas que estão... O pessoal pede muito Pixinguinha, Carinhoso, por exemplo. Né? É. Carinhoso. Fala um trechinho de Carinhoso para nós. Família sua, antes de você, quantos tocavam? E depois de você, descendentes seus, ou então sobrinhos, filhos, quais que tocam? Na música também? Não. Meu irmão fazia... Você é ovelha negra meu irmão mais experiente, ele fazia alguns acordes, né? Então, aqui em São Paulo, ele morava aqui, meus 12 anos, ele foi buscar na Bahia. E aqui eu chegando, eu comecei a tocar por aí. Você tem uma formação musical, né? Você tem alguns planos para fazer seguindo na sua música, não? Divulgar boa música, né, Júlio? Eu sempre acho que a, música, um a música você tem que tocar para quem está ouvindo e sentir aquela
né? A música, né? E também é outra coisa que eu sempre digo, eu nunca tive a pretensão de ficar rico e ficar famoso. Eu toco por prazer, né? Meu violão, né? Independente de fama e dinheiro, né? Então, eu fico feliz, né? Tocando meu violãozinho, divulgando os grandes compositores. Bonfim, é assim, ó. Se você não fosse baiano, eu ia dizer assim, conterrâneo. Olha, se você não fosse baiano, eu falava muito obrigado. Mas como você é um baiano, conterrâneo meu, eu digo, ó, conterrâneo, eu fiquei maravilhado de conhecer tu. E fiquei apaixonado por esse jogo de corda que tu tem. Prazer foi meu. E quero dizer pra você, conte com o nosso canal pra divulgar sempre a sua música, porque o projeto nosso é assim, ó. Nós vamos montar algumas coisas com os nossos entrevistados. E é surpresa. Eu tô dizendo aqui, ó, montar alguma coisa. Ah, mas que coisa? Surpresa. Vem aí alguma coisa que a gente vai reunir os nossos entrevistados, que não são qualquer um. Só pessoas que fazem música com estrutura de obra de arte. Eu quero agradecer a sua gentileza, o seu de demonstrar essa arte tão fina que é a sua para o nosso canal. Eu que agradeço, Júlio, e você divulgar a nossa boa música, né? E a gente está sempre à disposição de mostrar a nossa arte para o público desse Brasil. Como é que alguém te acha na internet? Olha, alguém viu aqui e falou assim, vou fazer uma festa, eu vou convidar aquele baiano arretado lá chamado Bonfim. Como é que eu ligo para ele? No Facebook. Facebook. Bonfim Violonista. Bonfim Violonista. É. Pois é. Finalizando aqui, ó, o meu, o seu, o nosso canal de informação, de olho em tu. Bate a sinetinha, dê a sua opinião, participe. Dê sugestão, de olho em tu, o seu, o meu, o nosso canal de informação.